And Democrats for a minute and a half, Mr. Zorrinho. Muito obrigado, Sr. Presidente, Sr. Comissário. O ressurgimento do ébola no Congo constitui um grave problema de saúde pública que exige das autoridades locais e da comunidade internacional uma resposta no plano conjuntural e no plano estrutural. O Sr. Comissário explicou, aliás, bem, temos que manter uma força de resposta rápida, preparada para atuar em condições de dificuldade, aprendendo com as experiências anteriores, melhorando a coordenação de meios e comunicando melhor para ganhar a confiança das populações. E nesta dimensão, o esforço da União Europeia merece ser realçado. Conjugou neste combate 47 milhões de euros de apoio direto ao Congo e 4 milhões aos países vizinhos e enviou, como referiu, para o terreno especialistas e meios de ação adequados. E é também importante realçar a decisão ontem mesmo tomada pela Comissão Europeia, através da nossa Agência para o Medicamento, de conceder autorização para a introdução no mercado de uma vacina contra o ébola, no quadro de um programa mais vasto, que já inclui ensaios clínicos no Congo, de um regime de vacinas financiado pelo programa Horizonte 2020. Nós investimos, mas temos resultados. A eficácia e a prontidão possível nestas respostas de emergência é também um incentivo para incluirmos o investimento de longo prazo na saúde, na educação, no combate à pobreza e desenvolvimento sustentável. Na próxima semana, na capital do Ruanda, país vizinho, a Assembleia Parlamentar Paritária ACP União Europeia realiza a sua 38ª sessão plenária. O tema do ébola, em concreto, não vai estar em debate, mas debater-se-ão temas e linhas de ação que no futuro poderão ajudar a prevenir situações epidémicas de difícil controle. Por isso, Sra. Presidente, termino dizendo que esta é uma razão mais para que a União Europeia aposte sem reservas na parceria pós-Cotonou, incluindo a sua dimensão parlamentar. Muito obrigado. Thank you very much. Now, on behalf of Renew Europe Group, for 2 minutes, Mr. Howard, please. Madam Vice President, and thank you, Commissioner. This extended Ebola outbreak is a disaster, not just because more than 2,000 people have lost their lives, but also because that number